Olá, turminha! Tudo bem com vocês? Espero que sim! Na nossa aula de hoje, nós vamos continuar aprendendo o som das consoantes. E a nossa consoante de hoje é uma consoante muito especial. A gente sabe que aprendendo o som das consoantes e unindo com as superpoderosas vogais, a gente consegue formar os pedacinhos dos sons que a gente fala para poder escrever e ler melhor, certo? Então, a consoante de hoje é uma consoante especial porque é a consoante do meu nome, sim, Fabielle. Que consoante é essa? Isso, a letra F. Sim, a letra F é uma consoante e o nome dela é F. Porém, na hora que nós vamos ler e escrever, nós não usamos o seu nome, nós usamos o seu som. A letra F tem um som, que é o som. Então, colocamos o dente nos lábios inferiores, lábios de baixo, e assopramos. Ok? Repita comigo. Esse som a gente encontra na fada, também vemos em feijão, figo, foca e funil, ok? E a gente utiliza esse som junto com as nossas queridas e superpoderosas melhores amigas vogais para poder formar os sons. Então a gente faz e acrescenta o som das vogais logo atrás. Então, com A faz Fá, com E faz Fê, e assim por diante. E assim fazemos Fá, Fé, Fi, Fó, Fu, ok? Utilizando esse som, formamos as sílabas e utilizando as sílabas, formamos essas palavras que a gente viu. Assim como em fumaça. Uau, quanta fumaça, não é mesmo? Então, fumaça vem da união do som com U. Então a gente junta e faz fu, ok? E assim iniciamos a palavra fumaça e logo depois acrescentamos outros pedacinhos e os outros sons que a gente precisa para formar essa palavrinha. Viram só? Então continuem aí da casa de vocês, prestando bastante atenção, lendo bastante. Procure aí revistas, gibis, livros de história, o que interessar a vocês. Leiam, escrevam, tente e repitam esse vídeo, assistam quantas vezes precisar até aprender a fazer letrinha F e o som da letrinha F. Combinado? Se tiver dúvidas, é só me procurar ou então treinar na frente do espelho, como eu já expliquei para vocês. Tá bom? Um beijo para vocês e até a próxima aula. Tchau! Então é isso aí, pessoal. Não se esqueça de se inscrever no canal, compartilhar esse vídeo e curtir se você gostou. A gente se vê. Tchau, tchau!